Eu tô gravando? Te conto como é virar hit na internet. Pô, gente, corta! Do play ao play, o meme. Hoje eu vou passar a minha receita para um meme de sucesso. Você vai precisar de dois ingredientes, um pão e um tapa. Ô, tia, botei esse celular no Pega as tuas tralhas e sai da minha casa agora! Aqui você não fica mais! Aí você deixa isso descansando por 10 anos e pronto, o meme tá feito. Jorge Fernando, que era o diretor da novela, antes de começar a cena, antes de dar o gravando, o Jorge Fernando falou: Sophie, dá um mordidão nesse pão. E eu, que isso, Jorginho? Ele... Só faz isso. É, eu levei o tapa com uma boca cheia de pão. E aí eu já não sabia mais o que fazer, eu caí na risada. Muita gente me perguntou depois, mas você riu de verdade? Sim, eu ri de verdade. Versões absurdas. E tem rato, e tem... Enfim, de tudo. Eu tenho o sticker do meu próprio meme. Eu uso ele. Bastante até. Cada bloco de capítulos que a gente recebia, eu já abri assim, procurando. Cadê meu tapa dessa semana? Qual que é o barraco da vez? Então ela me deu um tapa, mas não é aquele tapa que dói, é um tapa que... Me fez rir. Então, assim, é um tapa... Tapa de cena, tapa cênico. Tava no ensaio, eu fui no banheiro, vi o celular assim, e tava lá escrito: Você virou meme. Meu Deus! E no fim do dia, várias mensagens. Realmente já tinha viralizado, assim, no tempo de um ensaio. Me senti homenageada num lugar muito diferente, engraçado. E aí, quais serão os ingredientes para o próximo viral? Porque aqui na Globo é assim, a gente vai do tititi ao bafafá das redes. Aí não se esquece de se inscrever no canal e ative o sininho. Fecha o zíper, chega!